A segurança pública, primeiro a gente tem que consertar pontos básicos que está entregando o nosso estado à criminalidade. Aumentar o nosso efetivo. A Paraíba hoje tem menos homens e mulheres na nossa polícia militar do que tinha em 2011. E a gente não vai ter um policial motivado se o nosso estado for o estado no país que paga o pior salário. Tem que fazer uma nova carreira, entregar ao nosso policial o direito que ele tem de se aposentar, ter um canal que o cidadão possa acionar a polícia com mais velocidade, isso é fundamental. A informação é fundamental no combate à criminalidade.